Ao agogeu de um beco negro, ouvidos captam estralar do mal na escuridão, pois ali há muito tempo abriga o passado de uma escravidão. E ao terror que ali abriga, salas negras ecoam na memória a dormência do mal. Por muito tempo passou escondido no submundo, e hoje floresce a face obscura interagindo aos próprios olhos. O terror negro da solidão. Aonde abriga a entidade quatro passos do mal? Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, desta vez estou um pouco distante do local, porque após aquela porteira, tá? Eu vou estar entrando aqui ao local, descendo. É um pouco distante. O local é pancada. Estou aqui com essa lenda aqui, seu Manuel. Cara, uma pessoa muito bacana. Muito bacana mesmo. Fico feliz de estar retornando aqui. Estar encontrando essa pessoa, tá? Ele é o que toma conta aqui do local, certo? Faz muito tempo que eu vim aqui gravar. Lá embaixo tem um frigorífico enorme, onde esse frigorífico está lacrado, tá? Não tem como entrar, tá? Tinha a sala dos livros, tinha tantas coisas ali. Já fiz algumas filmagens aqui, porque o local é pancada, é sinistro. Só de me aproximar, arrepia com certeza. Eu vou estar descendo aí sozinho, tá? Agradeço muito aqui, porque ele é uma pessoa muito bacana. Fala aí. O local é pancada ou não é pancada? É pancada. É pancada? É pancada. O senhor tem coragem de descer lá sozinho nesse horário? Eu não. Não tem? Não. Só durante o dia, que mais ou menos? De dia eu sou obrigado, porque a gente tem obrigação de ir. Tem a obrigação de fazer as coisas, né? Fazer as coisas. Mas pra andar de noite lá, não vou lá. Não dá. Não vou não. É terror. Não. É terror o local. É pra ter. Então. Tá aí, pessoal, pra vocês verem aí. Ele mesmo falando aqui, não tem coragem de descer até o local. Já vim aqui filmar. É uma pessoa muito bacana. Fico muito feliz aqui, estar aqui ao lado dele, certo? Então eu vou estar descendo aí, vendo o que eu consigo, tá? Espero que vocês curtam o vídeo, porque o local é pancada. Eu posso estar filmando lá? Pode. Tem autorização? Tem. Será que eu tenho coragem de descer lá? Tem. Tem coragem? Tem. O senhor não tem? Eu não. É isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá joia.
Ele tá dizendo que o gado não faz nada não, mas pra mim tomar cuidado lá embaixo. Você é louco. Opa, já vi uns bichos aqui, pessoal. Tem muito bicho voando, tá? Por causa da luz. Tô com cigarro aceso aqui. Olha isso. Está abrindo aqui. Tá fechando aqui, tá, pessoal? Por causa dos animais ali, tá? Cara, tem uma mariposa aqui que tá incomodando aqui a filmagem, hein? Olha isso, batendo no meu peito. Sei lá se alguma coisa, mas eu acredito que seja a claridade, certo? Aí, nossa, cara. Cara, eu vou ter que dar um jeito nessa mariposa, infelizmente. Não tô conseguindo filmar, pessoal. Aqui, ó. Não é uma mariposa, é uma borboleta. Bom, já que ela ficou quietinha ali, embora. Pessoal, é o seguinte, ele me alertou aqui também de um casal de onça, certo? Aonde eu vou ter que ir esperto aqui, tá? Vou beirando mais aqui a cerca, porque eu sei que a primeira vez que eu vim aqui, eu me perdi aqui no local, certo? Eu me perdi aqui no local. Fui parar. Vamos supor, vou dar um exemplo pra vocês. O local é aqui. Eu fui mais ou menos um tanto assim pro lado de cá. Tive que vir andando de volta. Então eu desci totalmente aqui, sendo que era aqui. Eu fui muito fora, pra vocês terem uma ideia. Pessoal, quando a gente chegar lá, eu tenho certeza que vai dar a mesma impressão da última vez. O local é gigante, tá? O local é gigante. Eu tenho que tomar cuidado com essas onças aí, com esse casal de onça aí e cobra, certo? O local é gigante, dá aquele impacto logo de cara, certo? Melhorada aqui na lanterna. Pra mim. É isso. Pessoal, vou falar uma coisa pra vocês. Se por acaso eu der de frente com um casal de onça aqui nesse local. Calma aí, tô vendo um negócio lá longe. Cara, tem uns olhinhos lá longe. Calma aí, deixa eu tentar seguir aqui pra vocês. Não vai dar. Não vai dar que tá muito longe. Cara, mas tem uns olhos lá no escuro. Tá? Olha lá. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Ai, minha nossa. Eu já consigo visualizar daqui, mesmo no escuro, pessoal, uma casinha que tem. Os olhos estão ali no escuro ainda, pessoal. Eu tô de olho naquilo ali, ó. Dá pra ver bem de longe aqui, ó, tá? Eu acho que eu vou me aproximar um pouco mais, porque senão fica muito escuro a filmagem pra vocês. Deixa eu abrir mais aqui. Cara, você é louco. Aqueles olhos ainda estão ali no escuro. Eu vou passar meio aqui pelo lado, certo? Que eu não vou arriscar com esse negócio de onça, não. Pelo que eu sei, se vier pra cima, se correr, piorou. Bom, eu já estou aqui um pouco próximo à primeira casinha que tem aqui, pessoal, tá? Daqui a pouco eu levanto a câmera aqui pra vocês, devido à claridade não ser suficiente, tá? Eu até acredito que vai dar pra ver alguma coisa. Aqui é o lugar. Pessoal, aqui é o lugar. Vou ter que acender outro cigarro. Aqui o local, ele é muito grande, tá? Mas ele tá lacrado devido a essas coisas que aconteceram, certo?
está lacrado com portas de ferro e cadeado. É impossível de estar entrando lá, tá? Eu já estou próximo aqui, pessoal. Olha isso. Então, deixa eu focar aqui agora melhor, certo? Olha isso, ó. Certo? Então existe esse local aqui, tá? Existe esse local aqui, certo? Calma aí, pessoal, deixa eu dar uma limpada aqui na tela aqui para ajudar um pouco. Para que isso não desfoque tanto, certo? Então existe esse local aqui. Vou me aproximar um pouco mais. Ele tá distante ainda, pessoal. E aquela casinha ali, ó. E aquela ali, ó. Certo? Após isso e isso, tá? Embaixo está o frigorífico. Ok? Vou repetir, pessoal, eu não consigo estar entrando lá. Já fiz filmagens lá dentro, onde eu obtive muitas coisas, porque o lugar é pancada, ele é gigante. Ele é gigante. Cara do céu. Esse lugar aqui, pessoal, eu tenho certeza, eu já consigo visualizar daqui. A câmera não pega, tá? A câmera vai pegar se eu fizer isso aqui, ó. Talvez lá embaixo, ó. Olha. Vou ter que acender um cigarro aqui, pessoal. Tá? Opa, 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 opa. Escutei alguma coisa pra cá. Deixa eu acender um cigarro aqui, pessoal. Cara, é impressionante aqui o local. Se esse lugar... se uma cobra tivesse pisado, já tinha ido. Se esse local aqui ainda estivesse aberto para entrar, com certeza esse local aqui seria um dos piores lugares para que qualquer um de vocês que viesse aqui sozinho sentiria um medo muito grande. Fora o que tem no local, certo? Cara, eu tô avistando um negócio, mas tá muito longe, a câmera não vai pegar. Eu acredito que não teria uma câmera que pegaria isso. Vou ficar esperto com cobra aqui, pessoal, porque o local é complicado e estou no mato, tá? Tem uma cerca ali onde eu vou estar passando. É um lugar muito grande. Cara, a visão que eu estou tendo daqui, pessoal, vocês não têm noção. Vou ter que descer uma ladeira bem grande. Pessoal, primeira vez que eu vim pra cá, eu fui pra lá, ó. Me enfiei no meio do mato. Errei totalmente. Eu acabei entrando por lá, ó, lá por baixo. Ele é gigante. A hora que eu me aproximar aqui, vocês vão ter noção do que é isso aqui, tá? Pra quem não conhece o local, deixa eu ver um lugar mais fácil de eu descer aqui. Porque é uma ladeirona aqui, pessoal. Olha isso, onde a cerca tá lá embaixo, ó. Certo?
parte mais limpa aqui. Cara, olha isso. Olha isso. Opa, escutei. Cara, eu escutei. Cara, me arrepia, pessoal. Vocês não têm noção que eu já entrei aí dentro. Olha isso, olha isso, olha isso, ó. Olha isso, ó. Vocês acham que eu tô brincando? Olha isso, ó. Olha isso. Enruga. Eu vou estar passando por aqui, pessoal. Tá? Espero que não tenha eletricidade aqui. Certo? Mas é farpado. Cara, tem muitos bichos aqui. Ai, minha nossa. Olha isso. Agora sim, eu estou uns 5 metros de distância aqui dessa torre, onde é a parte da eletricidade do local. Certo? Ali tem mais um pedaço. E pra cá é o local. Ele é gigantesco. Olha isso, ó. Vou me aproximar aqui. Opa. Cara, é muito grande, pessoal. Dá uma olhada, ó. Fechar mais o foco pra vocês entenderem. Tá? Olha isso, ó. Olha isso. Cara, tá desfocando. Existem muitas salas aí dentro. Isso aqui era um frigorífico imenso, gigante. Onde lá dentro as salas são aterrorizantes, são negras e de assustar mesmo. Opa. Ai, minha nossa. Pessoal, eu escutei um barulho ali, tá? Como eu falei pra vocês, o local tá no cadeado, certo? É complicado, vou mostrar aqui ao lado, certo? Ai, minha nossa. Só de me aproximar, pessoal, eu sei o que eu passei aí dentro. Tem esse local aqui também, onde eu já peguei várias coisas, já coisas aconteceram, mas aqui dentro, vocês podem ter certeza que o terror habita aí dentro. Opa! Cara do céu, olha isso! Olha isso! Ai, minha nossa, cara do céu!
sentimento das coisas aqui, ó. Ali era onde eu entrava quando eu vim aqui. Que o local era aberto. Cara, pessoal, vocês têm noção do que é estar sozinho aqui? Num lugar desse. Vocês têm noção disso? Opa. Opa. Ai, minha nossa. Oi, minha nossa. Cara do céu. Cara, escureceu tudo a vista aqui, pessoal. Olha isso, pra vocês terem noção que eu passo nos lugares por vocês. Opa. Cara, meu sentimento tá aqui, pessoal. O meu sentimento está aqui no local, certo? Cara do céu. Eu peço que esteja aqui nesse local. O que há aqui nesse local? Eu peço que vós se manifeste pra mim nesse momento aqui agora. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara, olha isso. Pra vocês verem como está próximo aqui, ó. Como está próximo de mim. Vocês não têm noção. Nossa, cara, minha lanterna, pessoal. Cara, olha isso, minha lanterna. Eu não vou desligar a câmera, tá? Vou estar mexendo aqui, certo? Ai, minha nossa, vou ter que tirar a câmera da mão. Opa. Ai, minha nossa. Cara, vai me apagar lá. A luz vem agora, você é louco. Minha lanterna. Cara do céu, pode ter certeza, pessoal. Energia que está aqui nesse local está me acompanhando. Opa, escuta. Do céu, vocês escutaram isso, pessoal? Dá uma olhada no chão, como é que tá aqui, ó. Cara, espero que a câmera tenha captado o que eu acabei de escutar aqui, certo? Ai, minha nossa. Opa. A minha lanterna tá dando problema aqui, pessoal. Ai, meu Deus. Cara do céu, olha isso, cara. Escuta. Cara do céu, seu louco, pessoal.
Opa, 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 de novo. Cara, escuta isso, pessoal. Cara, escuta isso, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês têm noção, cara? Cara, escuta o que tá acontecendo aqui. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. A lanterna, cara. Não para de piscar, pessoal. Eu não estou aqui para confrontar, certo? Pessoal, tem que arrumar aqui. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção? Cara do céu, vocês estão ouvindo isso, pessoal? Escuta, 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 escuta. Cara, escuta isso, pessoal. Eu vou colocar a lanterna aqui no chão, a câmera aqui no chão, tá? Pra mim tá arrumando aqui a lanterna, certo? Cara, vocês não têm noção do que é estar num lugar desse filmando e essas coisas acontecendo. Cara, vocês escutaram? Ai, minha nossa. Cara do céu. Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Cara, olha isso! Opa, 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 opa! Ai, minha nossa! Cara do céu! Cara do céu! Cara, o negócio vinha se arrastando pra cima de mim, pessoal. Pegou bem aqui no meu pé, ó. Cara, o negócio vinha se arrastando aqui pra cima de mim, pessoal. Vocês não têm noção disso, cara. Vocês não têm... Opa, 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 opa. Eu vou estar dando a volta aqui, pessoal, porque o lugar é muito grande. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Olha isso, pessoal, o tamanho do lugar. Vocês não têm noção. Eu estou filmando pelo lado de fora, certo? E aquela parte ali eu entrei. Vocês não têm noção daqui de dentro. As galerias que existem aqui dentro. A parte superior aqui é terror, pessoal. A sala do livro, onde muitas coisas aconteceram. Onde eu fiz o resgate de um livro. Aí, pessoal, já retirei, certo? Retirei tudo daqui, tá tudo comigo, certo? Vamos cair pra dentro. Vamos lá agora. Ai, minha nossa. Vamos aí nessa sala. Onde tem uns livros, certo? Sala. Onde tá os livros. Tô voltando pro mesmo lugar que eu saí. Certo aí, ó.
Opa, opa. Minha nossa. Você é louco, cara. Opa, opa, opa. Vamos lá. Vamos no que interessa. O local é muito grande. Ai, com licença. Você é louco, tá me arrepiando todo, cara. Minha nossa. Ah. Ai, caramba. Você é louco, cara. Olha isso. Minha nossa. Cara, vocês lembram daqui, ó? Caramba. Ai, minha nossa. Vamos lá. Isso aí, pessoal. Você é louco. Dá uma olhada nisso. Tô usando as duas lanternas, certo? Uma que já tá ruim de testa e a outra na mão aqui, ó. Aí, ó. Falhando. Ai, minha nossa. Você é louco. Vamos lá. Minha nossa. Caramba, velho. Ah. Ai, cara, é sala pra caramba, velho. Caramba, como é que foi acabar assim, ó? Olha isso. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Ai, caramba. Olha isso, cara. Minha nossa. Você é louco, cara. Tem alguma coisa aqui? Tem algo aqui que queira se manifestar? Tem algo que queira se manifestar agora? Opa, opa, opa. Ai, caramba, cê é louco, arrepiei tudo aquele negócio ali no chão agora, ó. Cê é louco. Opa, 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 opa. Eu escutei alguma coisa ali, ó. Ai, cara, nossa. Cara, dá uma olhada o tanto de livro que tem aqui, ó. Olha isso. Cara, uma sala pequena. Olha só o tanto de livro que tem aqui, ó. Vou afastar um pouco pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Olha isso, o tanto de livro que tem aqui. Tem livro pra caramba. Você é louco. O que é que esteja aqui? Você quer dizer algo pra mim? Minha nossa! Você é louco, mano! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, velho! Você é louco, mano! Cara do céu, vou estar acendendo um cigarro aqui, pessoal. Tem que tomar cuidado aqui também, porque essa aqui é a parte da mata onde tem as onças, tá? Um animal desse pode muito... Opa, opa. Um animal desse pode muito bem escutar e se aproximar aqui, entendeu? E eu espero que isso não aconteça. Eu já subi ali, pessoal, vocês não têm noção. E aqui, aqui, certo? Hoje, pela última filmagem que eu fiz, hoje eu acredito que a... Opa, opa, opa. Hoje eu acredito que essa sala esteja arrumada, porque a última filmagem que eu fiz estava arrumada. A primeira vez e a segunda, os livros estavam no chão, onde tiveram manifestações aqui dentro, tá? Eu vou estar subindo aqui, deixa eu ver se eu consigo alguma coisa. Cara, tem um buraco aqui, ó. Olha ali, ó. Cara, ficar esperto com isso. Olha isso, pessoal. Pra vocês verem, ó. Dá pra ver os livros, ó. Dá pra ver os livros, ó. Olha isso, ó. Todos empilhados. E aqui dentro, vocês não têm noção. Aqui dentro é pancada.
Eu vou tentar subir aqui pra mostrar pra vocês. Vou colocar a câmera aqui em cima. Certo? E subir aqui. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Eu tô segurando a câmera aqui de um jeito que eu consiga mostrar pra vocês lá. Olha isso. Vou estar descendo aqui, tá? Olha isso. Pra vocês verem, ó. Posicionar aqui de novo, tá? Cara, apertei alguma coisa aqui na câmera. Calma aí, pessoal. Preciso voltar isso aqui. Ok. Opa, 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 opa. Cara, que barulho estranho. Cara, que barulho estranho aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara do céu! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, olha a distância do meu pé, cara! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Opa, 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 opa! Cara do céu! Cara, minha lanterna! De novo não, cara! Eu tô arrumando aqui, pessoal! Cara, impressionante! Cara, só falta. Opa, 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 opa! Cara do céu, a câmera tá se arrastando, pessoal! Cara, a câmera tá se arrastando! Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, a câmera arrastou aqui na minha frente, pessoal! A câmera arrastou aqui na minha frente, pessoal! Eu peguei o farolete aqui, pessoal! Cara, eu não tô acreditando, a câmera arrastando na minha frente! Cara, eu não acredito, a câmera arrastando na minha frente, pessoal. Cara, e cadê aquele negócio? Cara do céu, é impressionante, pessoal, na minha frente. Na minha frente. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Opa, escutei, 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 escutei. Cara, eu escutei aqui do meu lado. Ah.
pessoal, aqui é a sala. Aqui é a sala negra. Ai, minha nossa. Eu já subi aqui, pessoal. Tá? Eu já subi aqui. Deixa eu confirmar ali. Tá com cadeado também, ó. Tá? Mas eu já subi ali. Tá? É uma salinha, certo? Onde tem um buraco que dá pra ver lá dentro, certo? Mas está com cadeado. Opa, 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 opa. Eu vou estar abrindo aqui. Ou vou estar pedindo. Opa, opa, opa. Tem algo aqui próximo a mim. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim. Nesse momento. Opa, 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 opa. Cara do céu. Eu vi passar aqui do meu lado. Cara, eu vi passar aqui do meu lado, pessoal. Cara, vocês não têm noção, eu vi passar aqui do meu lado. Cara, eu vi passar aqui do meu lado, pessoal. Cara, de novo. Cara, de novo, olha isso, pessoal. Só que agora eu tô com a lanterna aqui, pessoal. Olha isso. Só que agora eu tô com a lanterna aqui, ó. Opa, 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 opa. Opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara. Ui, ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso mexendo. Olha isso mexendo. Olha isso mexendo, pessoal. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, na nossa frente, cara. Vocês têm noção disso, cara? Com a minha lanterna piscando e eu com essa aqui de mão. Cara do céu. Cara, e as outras baterias reserva ficou tudo lá em cima. Ficou tudo lá em cima, tá distante, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, o que é que seja aqui, eu peço nesse momento que vós se manifeste pra mim e que apareça pra mim nesse momento. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cara, olha isso, cara, cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. A minha lanterna deu pau aqui, ó. Cara, minha lanterna deu pau aqui, pessoal. É isso aí, tá feito. Pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.